Obrigado pela presença de todos. Nós vamos dar início, então, a essa nossa sessão da tarde, que tem por título Gestão do Conhecimento e Preparação das Novas Gerações de Servidores. Quem vai iniciar os trabalhos e mediar também a palestra é o professor José Antônio Carlos, mais conhecido por muitos como o Pepe, que terá 20 minutos iniciais para uma introdução ao tema. O Pepe é economista, atua na Assessoria de Inovação e Governo da Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Regional. Junto com ele estará aqui o professor André Luiz Fischer, que é sociólogo, professor e coordenador do Laboratório de Ensino e Aprendizagem da FEA-USP e coordenador do MBA em Recursos Humanos da FIA. O professor, pois, falará por 30 minutos. E o Pepe vai conduzir com o professor e com vocês um bate-papo ao longo dos próximos 25 minutos. Tá bem? Um bom trabalho para vocês. Professor Pepe, professor André, por favor. Obrigado. Boa tarde a todos. É um prazer estar aqui nesse segundo congresso de gestão de pessoas, e agradeço ao pessoal da Secretaria, da FIA, pelo convite, e digo que eu estou extremamente honrado por fazer parte da mesma mesa do professor Fischer, não só pela pessoa que é o Dr. Fischer, mas pelas ideias que ele expôs já há muito tempo e que são muito caras para nós que pensamos na administração pública centrada nas pessoas. Para não estourar o tempo e não invadir a área do professor, eu procurarei ser o mais rápido possível. Alguém vai me avisar aqui sobre o tempo, não é? Quando faltar 5 minutos, você me avisa, né? Perfeito, porque eu prefiro parar a apresentação do que estourar tempo, porque eu acho que é uma questão de educação e a gente tem que seguir esse princípio com uma certa radicalidade. Bem, eu vou falar um pouquinho sobre o tema gestão do conhecimento a partir da experiência nossa de governo. E cito aqui de início uma frase do professor Yves Doss, que foi coordenador muito tempo da ENSEAD, uma das maiores escolas de administração do mundo, e ele dizia o seguinte, que a maioria das organizações não morre por fazer as coisas erradas, e sim por insistir em fazer as coisas certas por um período demasiadamente longo. A nossa percepção, como funcionário de governo, é que nós talvez estejamos nesse momento de fazer as coisas certas por um período longo demais. Significa que está na hora de mudar o jeito que nós trabalhamos. Eu vou tentar explicar um pouquinho a percepção nossa a respeito disso. São 3 cenas, então vou procurar dividir esses 20 minutos nessas 3 cenas, falando com... Eu já falo que são 3 para não haver desespero, né? Porque tem 1, 2, será que tem mais 20? Não, são 3 cenas, então a gente vamos procurar nos centrar exatamente nas 3 questões principais. Primeira questão, o mundo mudou e a agenda governamental mudou. Se vocês observarem, eu acho que aí dá para a gente ter uma ideia, esse é um gráfico preparado pela professora Terezinha Gione, lá de Santa Catarina, que eu acho um gráfico muito, muito interessante. Nossa geração, mais vocês que estão entrando e menos nós que estamos saindo, mas de qualquer maneira, nós todos estamos naquela bolinha redonda, que é a mudança da era industrial para a era do conhecimento. É a mudança do músculo para a mudança para o intelecto. E quem está nesse momento, dentro das organizações, sejam elas públicas ou privadas, sente essa diferença do ponto de vista das relações de trabalho, das necessidades de trabalho, do jeito que a gente trabalha. Ou seja, nós estamos trabalhando para uma geração nova, usando emprestado um jeito de trabalhar que foi criado há mais de 100 anos, quando começou a se consolidar a sociedade industrial. A divisão do trabalho, fordismo, taylorismo, faiolismo, isso tudo são práticas que a gente vai utilizando até hoje, que nós tomamos emprestados desses grandes administradores do passado, mas que agora, em particular, não acreditamos que funcionem com a mesma eficácia e efetividade de que dela se espera. Vamos tentar falar um pouquinho sobre isso. E o que aconteceu, na verdade, que ao longo do tempo, a agenda governamental, ao longo desses últimos 100 anos, ela foi passando de simples para complicada e para complexa. Nós estamos no momento de agenda complexa.
vou mostrar para vocês aqui alguns slides que falam um pouquinho sobre a agenda da segurança pública no início do século passado. O programa de segurança pública era lá, prender desordeiro, bagunceiro, vagabundo, isso tudo era o máximo de sofisticação que havia na área da segurança pública. Essa é uma matéria que foi tirada do jornal Estado de São Paulo no início do século. Se a gente pegar, ainda na agenda, cavalos furtados, isso empolgava, era uma manchete dos jornais da época, no início do século passado. É o tipo de problema que o Estado enfrentava. A agenda da saúde, o nosso principal hospital à época, o Hospital Santa Casa, podia publicar no jornal quantas consultas foram feitas no dia anterior, o que foi feito. Se a gente tivesse hoje em dia que publicar num jornal, provavelmente teria que ter uma edição especial do Diário Oficial só para falar sobre isso. A agenda do trânsito, né, mobilidade urbana, um terrível acidente com uma carroça que atropelou e esmagou o dedo de uma criancinha. Lamentável, né, que essa criança tenha o dedo esmagado. Mas comparemos hoje com os acidentes de motos que ocorrem um a cada dia nas marginais Tietê e Pinheiros, aqui de São Paulo. E vamos passar, vamos pular 100 anos e passar para como é que a coisa está hoje em dia, né? Vou pegar os nossos hospitais, pessoas empilhadas pelos corredores, a batalha por entrar dentro de um trem, o labirinto que significa andar em transporte público ou privado na Grande São Paulo hoje em dia, a agenda da educação. Eu venho de uma época onde a escola era quase que uma igreja do ponto de vista do saber. Hoje você percebe muito dentro das escolas, eu tenho muito contato com professores, porque a gente dá aula da Fundap, tem muitos alunos que são professores do Estado, e sabe da dificuldade que hoje em dia é dar aula em escolas inseguras, mal dotadas, do ponto de vista de material e mesmo do ponto de vista de recursos pedagógicos. A agenda da segurança pública, passamos daquelas coisas inocentes, de prender vagabundo, a pombo, correio, entregando o telefone dentro de presídio, né? Esse pobre coitado desse pombo, ele só foi pego porque o bandido que tentou mandar um telefone para o outro mandou um daqueles telefones de primeira geração, que só a bateria já pesava igual o peso do pombo-correio. Então foi apreendido o pombo, não se sabia o que fazia, se prendia o pombo, se prendia o telefone. Por quê? Porque a agenda é diferente. Daqui a pouco eu vou falar um pouco mais conceitualmente sobre isso. E além dessa agenda setorial que eu mostrei aqui rapidamente, existe também uma nova agenda social, que a gente percebeu com clareza a partir de maio, onde houve um aumento dos protestos, de uma forma geral, no Brasil como um todo, e nas grandes metrópoles em particular. E é uma agenda, como eu falava com o professor Fischer agora há pouco, uma agenda difusa. Contra o que você protesta? Você vai numa passeata, antigamente, as passeatas que eu participei na época da redemocratização, eram todas monossetoriais. Hoje você vai numa passeata, conforme o local da passeata que você está, é um grupo. Até que você não tem mais a consciência exata sobre o que você está protestando. Existe um conglomerado de demandas, né? E isso tudo ainda se dá dentro de uma nova agenda global. Eu falei social, nacional e global. Nós temos problemas como, eu coloquei alguns aí, né? O choque de gerações, novas drogas, terrorismo global, apagão, congestionamento, falta de regulação, poluição, perda de rentabilidade, insatisfação do cliente, insatisfação do cidadão. Isso tudo não é uma característica típica do Brasil. Isso é um problema global. A gente fala, e com razão, que o governo não funciona direito, como a maioria das organizações, nesta passagem de era industrial para a era do conhecimento, elas também têm grandes dificuldades. Quem trabalha em governo acha que todas as mazelas ocorrem no setor público, mas isso não é verdade. O momento que nós vivemos é extremamente complexo, por conta de questões que surgiram, se materializaram muito nos últimos 15, 20 anos. Então, vamos para a cena 2. E o governo, como é que fica nessa situação que eu acabei de mostrar?
Embora os problemas tenham passado daqueles probleminhas simples que eu falei no início do século passado para problemas de alta complexidade, como os de hoje em dia, praticamente os métodos para atacar não mudaram nada ao longo desses 100 anos. Nós continuamos tentando atacar problemas de altíssima complexidade com metodologias que foram muito úteis há 100 anos atrás e que, obviamente, como foram idealizadas para outro tipo de problema, elas acabam perdendo a sua validade. É como um remédio que perdeu a validade. E nós estamos nesse momento. A gente sabe que o remédio antigo perdeu a validade, mas não sabe ainda qual é o remédio novo que tem que tomar. Isso acontece. Aconteceu quando a gente passou, a gente não, porque eu sou velho, mas nem tanto, quando passou da era agrícola para a era industrial, também não se sabia. A indústria não sabia como trabalhar. As pessoas vieram do campo para trabalhar nas cidades, não tinha iluminação elétrica, não se sabia como aproveitar a energia, como aproveitar as máquinas. Isso tudo foi explicado, ensinado para a população e acabou se consolidando através do Fordismo, do Taylorismo e provocou um aumento brutal da produtividade industrial. Ao longo do início do primeiro produção fordista, no início do século passado, até o final do século passado, nós tivemos aumento de 50 vezes na produtividade manual, quer dizer, foi um sucesso aquela metodologia. Só que o que nós precisamos hoje é, não basta avançarmos na produtividade manual. E o retrato está aí. Se a gente pegar nos jornais, a gente percebe, atônitos, os governos não conseguem entender os atos. Isso foi uma das manchetes que surgiu na Folha de São Paulo. Está difícil de entender, diz Gilberto Carvalho, sobre as manifestações. Isso significa, na melhor das hipóteses, que o governo foi pego de surpresa, que não está conseguindo resolver as suas situações, as situações que lhe são propostas, que são situações complexas. Então, essas ilustrações que eu mostrei reforçam a figura de um governo envelhecido. E eu botei até uma fotografia de uma chinesa, que é daquela mesma época onde começaram aqueles problemas que eu citei. Essa chinesa tem mais de 100 anos, está viva ainda. Está que nem o governo, está vivo, está velhinho, mas está vivo. Então, o que ocorre em governo, na visão nossa, da assessoria de inovação e governo, que eu aqui hoje tenho a honra de representar, o meu coordenador, o Roberto Agoni, eu diria o seguinte: nós envelhecemos claramente, mas esse envelhecimento não é apenas da questão etária. Porque se fosse apenas da questão etária, com a sucessão de concursos que nós, felizmente, começamos a resgatar de uns 15 anos para cá, isso se solucionaria e vai se solucionar. Só que nós temos outros tipos de envelhecimento. Eu vou falar um pouquinho sobre esses envelhecimentos e quais as demandas que se espera desse pessoal que está entrando em governo. Eles não vão poder entrar em governo. Eu tenho muito contato com os executivos públicos, TPP, GSPOFs e todos os concursandos que, felizmente, eu tenho muito contato com essa turma nova. Praticamente, eu sou quase que um vírus introduzido nessa turma novíssima, embora não seja careca, meus cabelos indicam claramente que eu sou dos primórdios do governo. Então, há necessidade de se rejuvenescer o governo. Etariamente, isso vai ser resolvido. Agora, eu vou falar sobre três outros tipos de rejuvenescimento. Primeiro, de necessidades de rejuvenescimento. O governo enfrenta, além do envelhecimento etário, que foi comentado em muitas mesas nas quais vocês participaram, nós enfrentamos um envelhecimento organizacional. A causa desse envelhecimento organizacional é a proliferação de estruturas, departamentos, níveis hierárquicos e uma legislação anacrônica. Nós estamos com a mesma legislação para atender lá a época da carroça, a época de baixa complexidade. Não dá para trabalhar mais dessa maneira, com tudo divididinho. Dividir foi bom para criar a especialidade, mas dividir hoje significa perda da visão do todo. Não há hoje como traçarmos, atacarmos consistentemente nenhum problema de governo sem nós entendermos o todo, enxergarmos o todo. Senão, ao tentar melhorar, a gente acaba piorando e não avançando. O efeito dessa proliferação de estruturas
ela leva à perda da visão sistêmica, a tendência à adoção de soluções isoladas, cada setor atua na sua estrita dimensão, como se um problema complexo pudesse hoje em dia estar circunscrito a uma secretaria A, B, C, D ou E. Vocês acham que hoje em dia a Secretaria de Educação pode tocar sozinho qualquer problema relacionado à educação? Transporte pode tocar sozinho qualquer problema relacionado a transporte? Saúde? Esses problemas estão todos interligados. A complexidade tem na sua definição a interligação de problemas. E nós não estamos preparados para esse tipo de ataque. A readequação da máquina governamental em torno de estruturas gerenciais multidisciplinares e intersetoriais é fundamental para que a gente consiga atacar esse tipo de problema. Depois é o envelhecimento metodológico. O modelo mental que é ensinado para o funcionário, e que o funcionário, obviamente, eu me incluo nele, nós somos impregnados de modelos mentais montados pela indústria, porque nós estamos numa época de transição. Daqui 50 anos, isso vai ser facilmente esquecível, mas agora não é. Nós estamos com nossa cabeça absolutamente voltada para a especialização, e a especialização não é uma coisa boa. Percebeu-se que, para tratar problemas complexos, nós não podemos ser especialistas, nós temos que conhecer da nossa função, mas sermos suficientemente humildes para saber que há outras disciplinas que podem nos ajudar. Pouca atenção ao tratamento do conhecimento tácito. O governo trata muito mal o seu funcionário do ponto de vista de assimilar experimentos, experiências. Não adianta deixar para quando o funcionário está se aposentando, no último dia, dar uma caneta e falar o que é mesmo que você fazia. Isso é fato. Você está assassinando o conhecimento tácito, que é o mais importante capital de governo. Nós temos que criar ambientes organizacionais favoráveis à gestão do conhecimento e à inovação. E, por último, o envelhecimento, eu não estou dizendo que só sejam esses três envelhecimentos, mas que diz respeito mais às questões que nós podemos tratar, o envelhecimento das habilidades. Mudou a demanda, mas os programas de capacitação ignoram os métodos, técnicas e disciplinas mais afeitas à sociedade do conhecimento. Há um afastamento da agenda educacional, da agenda real de governo. Isso, só recentemente, algumas instituições começam a readequar a sua grade disciplinar para esse tipo de problemas. Tenho mais 5 minutos, acho que vamos cumprir. Qual é a saída? É um choque de qualificação centrado em metodologias colaborativas e na aplicação, ou seja, metodologias que aproximem funcionários de diferentes secretarias, de diferentes saberes, e centrado na aplicação. Nada adianta nós passarmos conceitos teóricos, que os funcionários ficam super satisfeitos, ficam contentes, comem bolinho no intervalo, tomam café, alguns comem um pouquinho mais, outros comem um pouquinho menos, todo mundo fica satisfeito com as outras pessoas, aí chega na sua secretaria de origem, na sua escola de origem, no seu hospital de origem, e nada daquilo pode ser aplicado. Então, nós estamos propondo uma inversão, trabalhar em cima da aplicação. A capacitação tem que estar amarrada com o que o funcionário precisa. De nossa parte, em particular, o Estado de São Paulo foi o primeiro Estado, há 4 anos atrás, a ter um programa de gestão de conhecimento e inovação instituído através de um decreto. Isso foi um primeiro passo, ainda é muito pouco. Nós fomos o primeiro Estado a ter a disciplina de gestão de conhecimento dentro da escola de governo, fomos o primeiro Estado a ter a disciplina de inovação organizacional dentro de governo. Os outros Estados hoje estão colocando legislações assemelhadas a essa em suas respectivas unidades, mas nós, que participamos da implantação, poderíamos aqui estar falando sobre o lado positivo. Mas eu não quero falar sobre o lado positivo, eu quero dizer assim, isso que nós avançamos é muito pouco do que o Estado precisa para trabalhar em inovação governamental, para atacar problemas complexos. Nós temos que desmontar a estrutura mental industrial que nós temos dentro de nós e passarmos por uma fase de governo onde nós temos que ser criativos e geradores de ideias. Se não formos criativos e geradores de ideias, nós podemos fazer mais rápido soluções que não interessam mais. O governo não precisa de soluções mais rápidas daquilo que não precisa fazer. Ele precisa de novas soluções. E novas soluções não surgem da cabeça de pessoas isoladas, surgem da cabeça de pessoas pensantes. São 600 mil funcionários, se eu não me engano, é mais ou menos por aí, Alexandre, 600 mil funcionários. Conhecimento tácito brilhante, nenhuma organização no mundo pode se dar ao luxo de abrir mão do conhecimento, da inteligência que esses funcionários detêm dentro de si, mas somos muito pouco mobilizáveis para passar esse conhecimento para a instituição governamental.
E se vocês quiserem mais informações sobre isso, todo esse material que a gente tem levantado está no nosso site www.govsp.net. Esse site ele está aberto a qualquer cidadão, funcionário público. Tem um Fale Conosco, qualquer dúvida que vocês tiverem, toda sorte de documentação, tudo que a gente tem feito de inovação governamental está dentro desse site. E as ações recentes, agora, no dia 14 de outubro, nós acabamos de assinar um convênio com a Fundap, com a CEPAM, o SEAD e com a Universidade de São Paulo para a promoção da Universidade Organizacional. Estamos montando, dentro da Fundap, um laboratório de inovação e governo. Vamos realizar e ampliar o Inova Day, um evento que a gente desenvolve nas últimas sextas-feiras de cada mês, voltado para a inovação em governo, e vamos fazer um programa de capacitação, juntamente com a Universidade de São Paulo, voltado para metodologias colaborativas. Primeiramente, vamos fazer um na área de design thinking, que justamente tem como característica principal pegar a ideia, mas ir até o protótipo, ou seja, não fazer com que o discurso fique meramente conceitual. Nós temos que acabar o programa sempre com uma aplicação de governo. Brevemente, através do site www.govsp.net, vocês serão convidados a participar, a aderir e a nos auxiliar na implantação desse programa no governo como um todo. O governo está velho, mas ele pode ser ágil. Então, com esta última paisagem, eu agradeço, acho que fiquei dentro do prazo e tenho a honra agora de passar a palavra ao professor Fischer. Muito obrigado a vocês. Tão rica, né? Tão instigante, falar depois do Pepe é realmente desafio. Mas é impressionante ele trazer aqui para a gente como os criminosos estão ficando inovadores, né? Eles vão correndo na nossa frente e de repente está voando um celular por meio de um pombo, né? E aí dá a ideia do tamanho do nosso desafio. Então, talvez a gente tenha que começar a aprender a fazer gestão do conhecimento com o PCC. Quem sabe a gente convida no próximo evento o Marcola para vir aqui falar para a gente a respeito de aprendizagem. O senhor nos perdoe, estou brincando, tá certo? Estou brincando. Já estão me dando voz de prisão aqui embaixo, a presença da segurança pública. Muito bom, é um prazer muito grande estar aqui com vocês, estar ao lado do Pepe, agradeço muito aos organizadores e particularmente junto a um público que tem uma experiência fantástica aqui em gestão de pessoas na área pública, tentar trazer alguns elementos para vocês de reflexão sobre essa questão, que é uma questão que nós estudamos, nosso grupo de pesquisa lá na FEA, praticamos na FIA, tanto na área de educação, em vários cursos, MBA, com as empresas privadas, agora cursos de especialização também para empresas públicas na FIA, particularmente um direcionado para a gestão de pessoas, que se inicia aí a primeira turma no ano que vem, incorporando um processo de pesquisa e um processo de intervenção em consultoria que é muito rico para a FIA e para os nossos professores da FEA e tem uma capacidade muito grande de se transformar em conhecimento estruturado, né? E nós temos um papel muito claro, tanto na FEA como na FIA, que é esse de estar permanentemente em contato com quem está fazendo e administrando a inovação dentro das organizações. Então, eu costumo sempre dizer isso no início das nossas conversas, que a administração é um pouco diferente das outras ciências, justamente pelo fato de que o laboratório da administração é a empresa, é a instituição na qual a inovação acontece. Na verdade, nós somos muito mais articuladores, pesquisadores que articulam conhecimento e depois devolvem em eventos como esse. Então, nesse sentido, o que nós estamos fazendo é o núcleo aí da nossa missão, né? Aquilo, quem faz o novo são vocês. Nós temos que ter a capacidade de articular, organizar e devolver e debater
como esse evento tem a possibilidade de fazer. Então, eu dizia que nosso grupo de pesquisa ele tem basicamente três grandes temas. O grupo que eu coordeno, ele lida com gestão de pessoas e a questão de mudanças em gestão de pessoas no Brasil, particularmente. Ele lida com gestão do clima organizacional e nessa área nós conduzimos aquela pesquisa, que é a pesquisa das melhores para se trabalhar, que a Você S.A. edita um ranking das empresas privadas todo ano. E, a partir desse ano, edita também uma parte desse guia especificamente voltadas para empresas do setor público. Nós apresentamos, inclusive, os resultados dessa pesquisa voltada para o setor público há duas semanas atrás, lá na FEA. Eu faço questão de citar, porque eu gostaria muito que as instituições do governo do Estado de São Paulo, algumas delas já participam, mas participassem do ranking, porque ele traz muitos elementos, ele traz muito conhecimento sobre gestão de pessoas. E um terceiro pé, não é? Uma terceira linha de pesquisas que trabalha justamente com essa área de gestão do conhecimento. Agora, embora esses campos sejam três campos distintos, eles são absolutamente integrados. E é muito difícil você separar uma coisa da outra, embora os fenômenos sejam fenômenos diferentes. A gestão do conhecimento, ela atua sobre um campo específico, a gestão de recursos humanos também. E, evidentemente, a questão do ambiente organizacional, clima, cultura, tem o seu aspecto específico. Então, o que eu queria fazer aqui é trazer para vocês alguns elementos de reflexão sobre essa integração entre esses campos. De alguma maneira, separando um do outro, mas mostrando também a interação entre eles. Meio na linha do que o Pepe dizia, que nós não conseguimos ver o fenômeno organizacional hoje como algo discreto e específico. Ele é um conjunto de vetores com o grau de complexidade que o Pepe trazia, né? Isso pode, para a gente, parecer um campo meio abstrato e complexo demais, né? O que é esse negócio integrado, etc. Mas se nós simplificarmos muito isso, que é o nosso trabalho, nós corremos o risco de estar tendo uma atuação tão discreta que não leva a nossa organização aos seus objetivos. Então, o que eu queria deixar claro aqui é que esses três campos, eles aparecem aqui na nossa conversa. Vamos falar, então, sobre a questão da gestão do conhecimento, essa construção, né? Essa construção coletiva para a sociedade, mas também para a empresa, que é a produção de conhecimento. Vamos olhar para tudo que existe aqui nessa sala, nós podemos ver conhecimento embutido. Se não tivesse conhecimento embutido nisso, as coisas que estariam aqui não existiriam. Talvez seja o desafio humano primeiro, esse do construir conhecimento. Como é que as organizações hoje passam a se preocupar um pouco mais com esse desafio do ser humano, que é a construção do conhecimento? Então, eu queria trabalhar isso em quatro vertentes. Primeiro, falar rapidinho sobre a emergência dessa discussão sobre gestão do conhecimento, como é que isso aparece, o porquê, etc. Depois, trabalhar a dimensão de RH, recursos humanos, como é que chega até a questão da gestão do conhecimento, olhar para a experiência que já existe em termos de gestão do conhecimento e o que hoje já pode ser analisado criticamente. Nós já temos uma razoável experiência no mundo nessa área e o que os pesquisadores falam a respeito do que está dando certo, o que não está dando certo e por quê, né? E, finalmente, o papel de recursos humanos. Então, lá no fim, será que recursos humanos é o quê? Né? Ele é o dono da gestão do conhecimento numa empresa ou numa instituição? Ele é um parceiro? Quer dizer, qual que é a atuação dele? Hoje também já há um razoável nível de reflexão a respeito dessa questão para a gente poder orientar a nossa prática lá na frente.
Então, o primeiro ponto é assim. Normalmente, quando se fala de gestão do conhecimento, vamos direto para a empresa. Né? Olha, é uma demanda da empresa, a empresa competitiva, né? E ela, em recursos humanos, faz exatamente isso que está nesse primeiro ponto aí do nosso slide. Ela trabalha com a gestão estratégica de RH, ela trabalha com gestão de competências, com gestão do conhecimento. Várias das instituições aqui presentes, elas procuram atuar nessas dimensões. Aliás, essas três dimensões, gestão da estratégica, gestão do conhecimento e gestão de competências, elas saem de uma pesquisa que nós fazemos, uma pesquisa longitudinal, procurando entender um pouquinho quais os principais desafios da gestão de recursos humanos aqui no Brasil. E esses três aspectos aparecem sempre como desafios primeiros. Né? E o que, que está no meio desses desafios? Justamente a questão da aprendizagem. Se nós falarmos sobre competências, nós estamos falando não só de uma identificação de competência, mas nós estamos falando de como as pessoas agregam competência. Se nós falamos de gestão da mudança estratégica, nós estamos falando de como a empresa ela se transforma, e para se transformar, ela precisa, de alguma maneira, aprender, não mais aprender individualmente, enquanto pessoa, mas aprender enquanto organização. E quando nós falamos de gestão do conhecimento, nós estamos falando de uma outra engrenagem que apoia essas duas na sua continuidade. Isso é a preocupação de todo e qualquer gestor de recursos humanos hoje, dentro da empresa privada, dentro da empresa pública. Agora, a questão é, não é só a empresa que está passando por esse processo de mudança, onde o conhecimento ele ganha, né, uma importância fundamental. Cada um de nós passou, durante esses últimos 10 anos, pelo menos, por mudanças profundas na sua forma e no seu modelo de aprendizagem. Isso por quê? Isso porque mudaram as tecnologias de aprendizagem, e ao mudar as tecnologias de aprendizagem, mudou o estilo das pessoas lidarem com o aprendizado. Por vezes a gente não percebe isso, né? Mas parem um pouquinho para pensar quantas vezes vocês entraram no Google procurando alguma coisa na última semana. Várias. Né? Parem um pouquinho para pensar, tem um exemplo que eu acho que é muito legal. A última vez que vocês foram para um laboratório de análises clínicas e retiraram um exame de lá, e foram para casa, a primeira coisa que vocês fizeram quando chegaram em casa foi? Colocaram lá no Google, olharam aquilo, né? E daí saiu um monte de coisa, daí você olhou, você falou, meu Deus do céu, olha o que eu tenho. Chamou o marido do lado, chamou a esposa do outro lado, já foi preparando o velório lá na frente. Né? E aí quando chegou no médico, o médico olhou aquele negócio e falou assim, olha, minha senhora, não é nada. Né? Diz que ele não condiciona, vai tomar esse remedinho que tudo se resolve. Daí você ficou até meio assim, pensando, será que esse médico, ele realmente está certo? Esse negócio é um processo. Eu me lembro da minha santa mãezinha, né? Lá nos tempos dela, ela pegava aquele exame, assim, aquilo ali era uma coisa sagrada. Só um cara chamado médico, que era um especialista, um cara que conhecia, que tinha o poder de abrir aquele negócio. E aí, a gente olhava aquilo com uma reverência. Né? É claro que lá, já nos idos dos anos dela, a gente já poderia encontrar a minha santa mãezinha na frente do fogão, em cima de uma panela de água quente, soltando vapor e tentando abrir. Mas depois ia fechar rapidinho, porque o médico ia ficar bravo. Mas, enfim, o que eu estou querendo dizer com isso? Né? O conhecimento deixou de ser sagrado. O conhecimento deixou de ser uma coisa de especialistas.
o conhecimento e a produção do conhecimento, e não só a produção. Quando eu estou abrindo um exame e indo para o Google, eu estou me dando ao direito de produzir conhecimento a respeito de uma coisa que eu não entendo absolutamente nada. E mais, às vezes tomando decisão, ou seja, produzindo competência. Veja, informação, conhecimento, competência. Resultado do exame, ou o que, que ele retrata, que remédio eu vou tomar. Eu estou exatamente produzindo o ciclo que nós gostaríamos que todo mundo, numa organização dependente de conhecimento, realizasse. Então, o que acontece é que as pessoas, elas estão sendo criadas, né, muito mais do que a maioria de nós, pensem nos jovens, bem jovens, estão sendo criadas nesse novo estilo de aprender, onde ele também é produtor de conhecimento. Independente do que nós fizermos em nossas empresas ou em nossas instituições, essa geração vai entrar assim, ela já está entrando assim. E ou ela é levada a produzir conhecimento conosco, ou ela não vai ficar conosco, porque ela vai produzir em algum outro lugar. É um outro movimento. É um movimento, como que é uma colega nossa que fez uma pesquisa recente, é um movimento que faz uma criança de 5 anos ser extremamente hábil ao lidar com um mouse e com uma tela, né? E extremamente inábil para amarrar um sapato. A constatação dessa moça. Ou a constatação da filha da minha sobrinha, a Sofia, com 3 anos de idade, que quando se entregou um livro impresso para ela, ela passou o dedo e não mudou nada, ela jogou o livro fora. Que é mais ou menos o que meus alunos, que eu fiquei com eles no graduação, na noite de ontem, até às 11 horas da noite, é o que eles querem fazer comigo. Eles ficam passando o dedo assim, mas eu não mudo, não tem jeito. Mas, enfim, as pessoas chegam, né, nas organizações de uma forma com um estilo de aprendizagem diferente, no qual a aprendizagem e a produção do conhecimento são as mesmas coisas. As empresas demandam uma nova forma de produção de conhecimento. Basicamente por quê? Basicamente porque não dá mais tempo. A questão básica é essa, né? Para uma boa parte das organizações, não são todas, para uma boa parte das organizações, os problemas acontecem de uma forma imediata e o problema de ontem não é o problema de amanhã. E aí não, é que a gente não se dá conta, mas não. Imaginem o que é você participar de uma fusão, como foi a fusão do Itaú e do Unibanco. Né? Você, numa hora, está trabalhando num banco. Não, no dia seguinte, você está trabalhando em outro banco. E aí os processos são outros, as práticas são outras. Mas, isso não dá tempo da sala de aula. Né? Os problemas que aparecem para algumas organizações, eles têm que ser resolvidos naquele momento que aparecem. E aí, eu tenho que produzir o conhecimento. Eu não consigo colocar na sala de aula, treinar para depois, como no passado, ele vai enfrentar o problema que eu pensei e projetei antes de colocar na sala de aula. Essa é a questão, né? É o que os autores chamam de aprendizagem situada. Quer dizer, você aprende, né, não como a aprendizagem que ela é artificial, no sentido de que você estabelece todo um ambiente preparado para isso. A aprendizagem acontece no trabalho, ela se demanda que ela aconteça no trabalho. E, nesse momento, eu estou produzindo conhecimento sobre o novo. Quando uma broca de perfuração da Petrobras ela bate numa determinada rocha que o operador não tem condição de resolver como ela continua perfurando, esse cara tem que ter, naquele momento, acesso a alguém que tenha esse conhecimento e, de uma forma imediata, repasse esse conhecimento para ele. E a Petrobras sabe como fazer isso, com sistemas de gestão do conhecimento interno, né? Que possibilitam canais de comunicação entre quem tem o conhecimento e quem pode vir a precisar desse conhecimento.
Eu não consigo treinar todos os operadores da Petrobras em todos os tipos de rocha. Eu tenho que ter um especialista nisso. Mas quando ele precisa desse conhecimento, ele vai lá e sabe onde buscar. É disso que nós estamos falando, dessa nova organização, que a taxa de mudança é maior, a taxa de demanda de aprendizagem e conhecimento é maior também. Portanto, o que, que isso vai trazer de desafio para a RH? A gestão de recursos humanos sempre teve o conhecimento como uma matéria-prima. Então, ela vem lá, desde os idos, como o Pepe dizia, da gestão fordista, de alguma maneira ela vem trabalhando conhecimento. Num primeiro momento, na forma de instrução. Olha, eu organizo, estruturo, empacoto o conhecimento e repasso o conhecimento, né? Num segundo momento, o que está aí como modelo motivacional, eu vou empacotando também as características comportamentais do conhecimento. Então, como é que o líder deve ser, não deve ser, como é que é o comportamento com o colega de trabalho, como é que eu atendo um cliente. E aí, com esse empacotamento, ele vai se ampliando. E eu vou organizando formas de disseminação do conhecimento. Num terceiro momento, no plano estratégico, a questão passa a ser não só o comportamento e o conhecimento técnico da instrução, mas a questão passa a ser como eu lido com valores, com uma cultura organizacional que diferencia a minha instituição da outra instituição, a minha empresa da outra empresa do lado. E isso vai tendo uma relação muito grande, percebam, com a evolução das pessoas. Mas as pessoas estão demandando isso, né? O operário na linha de produção, o funcionário na grande corporação, o novo colaborador que atua numa empresa e quer exatamente saber quais são os valores, a cultura, será que isso bate comigo ou não bate? Né? Isso vai, a mudança no plano da sociedade vai acontecer, vai sendo coerente com a mudança que vai acontecendo no âmbito das organizações. Já no nosso momento atual, a questão é o grande desafio competitivo de enfrentar a mudança e de conseguir processar essa mudança. Aí a ideia de que não é suficiente instruir, treinar, educar. Esse é o momento de estimular pessoas a produzir conhecimento. Isso não acontece de forma homogênea em todas as organizações, né? Se a gente olhar aqui, isso é um retrato das organizações que a gente faz alguns trabalhos, workshops, etc. Não tem nada de científico aqui. Mas no Brasil, do pessoal que a gente tem contato, a adoção de diferentes modelos de gestão é mais ou menos semelhante a essa proporção aqui. E aí eu estou falando de uma presença maior de empresas privadas nessa nossa amostra, né? Então, nós temos essa distribuição. A grande maioria das empresas, ela adota modelos de gestão que são mais próximos do estratégico e do motivacional, e não do competitivo, né? Que seria esse pautado prioritariamente pela questão da produção do conhecimento, né? Por quê? Bom, a ideia é, você investe em aprendizagem, você investe em gestão do conhecimento, na medida em que você tenha duas demandas. Uma demanda de mudança em processo, uma demanda de mudança em produto, né? Quanto mais você tem demanda de inovação em processo e em produto, né? E também mereceria aí um eixo, mudança organizacional, mas você tem demanda pela gestão do conhecimento. E aí valeria a pena um pouco pensar, né? Olhar para as nossas organizações e falar assim, qual que é a demanda, né, que trazia agora aqui o PEP? Qual que é a demanda de mudança de processo e mudança de produto, né? Como é que essa demanda acontece? Como é que ela é hoje enfrentada dentro da minha organização? Diferentes negócios terão diferentes demandas, diferentes empresas e instituições
diferentes demandas. Eu acredito que poucas instituições que estão aqui presentes estão naquele quadrante inferior, onde o processo é estável e o serviço que ela presta é estável também. Nós estamos mudando, não é? Como o Pepe trouxe aqui, a demanda é diferente. Né? Nós não temos os mesmos hospitais, não temos a mesma educação. Você vai para dentro da USP hoje e nós estamos falando em educação à distância, como implantar a educação à distância dentro, né, de uma escola como a FEA, com os professores que se estruturaram todos ao longo do tempo para trabalhar no presencial, nesse relacionamento que nós temos aqui. Nós estamos enfrentando esse desafio já há mais de 5 anos lá dentro da FEA. Isso está em mudança. A Secretaria da Fazenda, ao implantar a nota fiscal paulista, nós estamos falando de nova prestação de serviço, nós estamos falando de novos produtos, né? Não dá para dizer que nós estamos fazendo exatamente o mesmo tempo todo, nem que o problema de amanhã seja o problema de hoje. Então, quando a gente olha as organizações que investem em gestão do conhecimento, a gente tem aqui um exemplo, né? E é claro que predominam as organizações privadas. Mas, quando nós falamos de agências reguladoras, por exemplo, né? Quando nós falamos de empresas públicas, o setor elétrico no Brasil, né? Que vem passando por mudanças, desde assim, inovação, como é que nós vamos investir em energia eólica, como é que nós vamos lidar com implantação de usinas e, ao mesmo tempo, agora, preservação de meio ambiente, que era alguma coisa que, quando se construiu Itaipu e mesmo Tucuruí, nem se imaginava. Veja, são inovações que, às vezes, não batem com aquela nossa noção de inovação tecnológica mais direta, né? Mas são inovações do tipo, como é que eu converso com uma comunidade indígena na implantação de uma usina hidrelétrica no interior do país? Como é que eu lido com organizações não governamentais que cuidam do meio ambiente? Né? Isso implica lidar com a questão da gestão do conhecimento. Agora, quando a gente olha o percurso destas organizações, sejam elas públicas ou privadas, nós vemos que, ao lidar com a gestão do conhecimento, elas acabam se defrontando com 5 grandes armadilhas. E essas armadilhas, na nossa forma de ver, elas estão muito vinculadas a um não entendimento do caráter comportamental, um não entendimento da importância que a gestão de recursos humanos tem na discussão da gestão do conhecimento. Algumas dessas armadilhas são muito conhecidas de vocês, sempre repisadas em texto, etc., né? Que é de confundir conhecimento e informação. Né? Gerir informação é relativamente, pessoal de TI, fácil. Né? Implantação de tecnologia para gerir conhecimento é relativamente fácil. Né? Já a confusão entre o que é conhecimento e o que é competência, isso talvez não seja tão fácil. A confusão entre qual é o campo de atuação da gestão do conhecimento, qual é o campo de atuação da educação corporativa, isso também não é muito fácil de resolver. E trabalhar um pouco além da ideia de que gerir conhecimento é formalizar o conhecimento que é tácito, né, também não é muito fácil. Os programas de gestão do conhecimento, eles, em geral, acabam sendo muito bem sucedidos em alguns aspectos, mas, por vezes, caem em algumas dessas armadilhas. Isso porque, por uma dificuldade de entender o que realmente nós estamos falando ou do que nós estamos falando, quando o nosso assunto é lidar com esse
processo que eu dizia lá atrás, humano e só humano, de produzir conhecimento. Daí, eu queria só que vocês me acompanhassem aqui no seguinte raciocínio. O que nós estamos falando realmente quando nós estamos querendo dizer que alguém produziu conhecimento? Que alguém entrou lá no Google, que alguém levou o seu exame para verificar exatamente do que ele tratava, ou que alguém resolveu e conseguiu criar um programa como o programa da Nota Fiscal Paulista, com muito sucesso. O que que essas pessoas, na verdade, estavam fazendo? Elas estavam se relacionando, como está aí nesse slide, com algum objeto que, a princípio, era absolutamente difuso, que era uma caixinha preta e o qual eu desconhecia. E, de alguma maneira, estavam criando interpretações a respeito desse objeto. O ser humano é um bicho que se relaciona com as coisas por meio de tecnologias. E, a partir disso, desenvolve interpretações. Só que ele não faz isso no vácuo. Ele faz isso naquilo que está lá no pé dessa figura, que é o que a gente chama de ambiente. O ambiente, tanto físico, mas o ambiente psicossocial, aonde acontece o processo de produção do conhecimento. Ele faz isso também intermediado por um grupo. Então, aí, nós temos os 5 componentes fundamentais de qualquer processo de produção do conhecimento. Um sujeito que produz, um objeto sobre o qual eu me pergunto alguma coisa, um grupo ao qual eu pertenço e um ambiente que é formado pelas pessoas que atuam nesse grupo. O que que acontece por aí? Cada um desses elementos ocupa papéis razoavelmente bem definidos. Ao sujeito, cabe produzir. Nós não conseguimos criar até agora nenhuma máquina capaz de produzir conhecimento humano. É o sujeito que tem essa capacidade de criar um novo. O objeto, ou ele se abre, ou ele é atraente, ou ele se confunde com tudo aquilo que está acontecendo na realidade. Dentro de uma organização, as pessoas vão conduzindo sua atenção na produção do conhecimento para as mais diferentes coisas, se eu não orientá-las para os objetos adequados. Tem um cara aí muito bom, que eu gosto muito dele, que é o Humberto Maturana, que vai dizer que o que o objeto faz é perturbar. O objeto deve perturbar o sujeito, porque senão o sujeito não vai produzir conhecimento sobre ele. A minha pergunta: quais objetos, quais temas, quais propostas são aquelas que hoje perturbam as pessoas que trabalham nas instituições de vocês, no sentido de se produzir conhecimento sobre elas? É a tecnologia? É o que o cliente, naquele momento, está demandando? O que o cidadão está demandando? É uma forma organizacional nova a ser implantada? Um processo novo a ser implantado? E nós estamos dirigindo a atenção das pessoas para isso? Ou não? As pessoas estão direcionando essa capacidade enorme que elas têm e desperdiçando essa capacidade enorme que têm de produzir conhecimento para outras coisas que talvez não tenham nada a ver com a demanda da minha instituição. É disso que se trata a gestão do conhecimento. As práticas, as políticas, elas só fazem sentido na medida em que levarem os sujeitos a esse processo de atenção concentrada naquilo que interessa. Então, eu dizia, cabe ao indivíduo produzir, cabe ao objeto se tornar atrativo, se expor, mas o grupo e o ambiente têm papel fundamental também. Só é conhecimento para uma organização aquele conhecimento que se torna legítimo para aquela organização.
Quem de vocês já tem implantado qualquer inovação dentro de um grupo, de uma empresa, sabe disso. Ou o grupo legitima, ou não é conhecimento. Né? Ah, nós queremos montar lá uma nova forma, como eu já tive a ocasião de participar, num hospital público, de organização dos berçários. Uma coisa absolutamente simples. Né? Mas como que as enfermeiras que atuam naquele hospital vão absorver e legitimar aquilo? Me lembro de uma situação, eu não posso falar mais porque meu tempo já foi, mas num berçário onde o pediatra, né, ele era absolutamente xiita com qualquer coisa que se desse para os recém-nascidos. Então ele falava para os pais assim, olha, nada de açúcar, nada, não pode, imagina, criança, só o leite materno, mais nada. Né? E aí quando eu estava olhando no berçário a enfermeira com o bebê que chorava muito, eu percebi que ela estava dando uma espécie de um paninho para o bebê sugar. Né? Eu perguntei para ela, o que, que é isso? Ah, olha, não pode dar açúcar, é destrozol. Ela punha no destrozol e dava para o bebê, porque daí o bebê parava de chorar. Aquele conhecimento que era do médico, ele não era, né, não era legítimo para o grupo de enfermagem. Eu tenho aqui, sei lá, mais umas 10 histórias desse tipo. O conhecimento legítimo é o conhecimento que o grupo legitima. E como é que eu trabalho esse processo de convencimento? E aí ele se transforma em conhecimento organizacional. Se eu contar para vocês a história de implantar a educação à distância dentro de algumas escolas, da própria USP, unidade da USP, vocês vão entender isso. Tira o professor como dono do púlpito, coloca o professor num monte de quadrinhos e joga na internet. E daí olha para a cara dele e vê como ele chora. Né? Eu não vou ser transformado nisso. Mas, enfim, finalmente, o último, mas o principal componente, o ambiente. Né? E aí eu estou falando desse ambiente, o ambiente organizacional. Quando a escola se transformou na principal instituição de geração e promoção de conhecimento, foi no momento que nós copiamos uma coisa chamada missa religiosa. Nós pegamos a missa religiosa, né, e trouxemos para dentro de um outro ambiente e criamos essa forma de relacionamento para aprender. Isso é um negócio muito difícil de acabar com ele agora. Mas o que acontece aqui? Aqui nós criamos um ambiente artificial para que a aprendizagem aconteça. Não é mais essa a aprendizagem da gestão do conhecimento. É aquela que acontece dentro da organização e dentro do ambiente no o qual eu não controlo totalmente. Mas já sabe hoje que ele tem que ter algumas características. Quais são as duas características principais? Primeiro, segurança. A segurança que eu tenho de que eu posso, né, errar, né, sem que minha identidade se perca. Sem que eu me transforme num nada. Eu posso errar. Em segundo lugar, estímulo. Muita segurança sem estímulo não cria aprendizagem. Muito estímulo sem segurança cria dificuldades para aprendizagem. E aí eu estou falando daquela coisa que os psicanalistas pensam bem, né? Papel de mãe e papel de pai. O papel de mãe, né? Aquela criança... será que ao andar ela não vai cair mesmo, não vai cair e tal? Né? E o papel do pai, levante e anda, meu filho. Vai, dá um tapinha nela e faz ela andar. Daí a criança cai assim com aquela fralda bem recheada, né? Bum. Né? E a partir daí o mundo não acabou e ela pode andar. Como é que eu consigo nas minhas organizações um ambiente onde mãe e pai consigam de alguma maneira criar essa sinergia positiva para a aprendizagem? E aí eu estou falando de clima organizacional, de cultura organizacional. Bom, então, para terminar, senão daqui a pouco aparece uma placa enorme, não só aquelas pequenininhas que apareceram da colega. Para terminar, o que eu estou querendo dizer? Né?
O processo de produção do conhecimento ele tem quatro características que, por vezes, são esquecidas nos nossos programas. Né? Em primeiro lugar, ele é relacional. Quer dizer, é uma relação humana. É uma relação humana com o ambiente, é uma relação humana com as outras pessoas do ambiente e com o grupo enquanto grupo. Se nós fugirmos disso, nós vamos fazendo processo de produção de conhecimento. Nós estamos mexendo com informação, qualquer coisa. Ele é uma relação. E aí eu preciso direcionar essa relação. Qualquer coisa que eu faça em gestão do conhecimento e que não direcione essa relação, não tem sentido nenhum. Absolutamente nenhum. Né? Segundo, ele é intencional. É preciso que as pessoas incorporem essa intenção. A intenção de produzir o novo. A intenção de criar uma outra interpretação sobre a realidade. Em terceiro, é social. E aí, o ser social significa a organização vai aprender aquilo que ela considerar legítimo. E aí a cultura tem um papel fundamental de filtro disso. E, finalmente, as condições ambientais talvez sejam o fator mais fundamental. Clima e cultura organizacional. Hoje já existe um material razoavelmente vasto também a respeito de clima para aprendizagem e cultura para aprendizagem. Tem uma bibliografia hoje a respeito disso. Né? Já relativamente bem fornida de pesquisa. Né? Bom, nesse sentido, quais são as duas tarefas básicas de recursos humanos? Um, adaptar as práticas de RH, né? Porque não adianta eu ter práticas de RH que vão contra esse ambiente, ou práticas de RH que desestimulem a aprendizagem situada, né? Ou práticas de RH que não demonstrem quais são os objetos importantes na minha organização. Como é que eu faço avaliação de desempenho? Como é que eu faço o processo de promoção, o processo de reconhecimento das pessoas, né? Não associado a essa estratégia de gestão do conhecimento. De resto, isso já aconteceu em outras oportunidades, em outros movimentos de mudança, né? Nos movimentos da qualidade, etc., nossas práticas de RH tiveram que ser, de alguma maneira, integradas a esses movimentos. E, em segundo lugar, assumir práticas específicas de gestão do conhecimento. Em outras palavras, o que eu estou querendo dizer é que a atuação de recursos humanos ela passa por pelo menos 6 aspectos. Primeiro, lidar com a questão de reconhecimento. Será que eu reconheço na minha organização quem produz conhecimento e quem se destaca por isso ou não? 2, aquilo que um cara chamado Krog, né, chama de formação de ativistas. Né? Como é que eu formo pessoas que defendam dentro da organização essa bandeira? Quem são os ativistas de conhecimento dentro da minha organização? 3, retenção de talentos. Não posso me deter muito aqui, eu sei de todas as dificuldades que a organização pública tem, tanto para reter como para concursar, como... Mas, em empresas públicas, não tanto na administração direta, mas em empresas públicas principalmente, a questão dos programas de demissão voluntária. O programa de demissão voluntária é aquela coisa mais anti-retenção de talento que eu conheço. Como é que isso é feito? 4, integração entre gestão do conhecimento e educação corporativa. Nós, às vezes, somos muito bons em aprendizagem formal, em sala de aula. Saiu da sala de aula e eu não sei exatamente o que acontece lá fora. E não há uma integração entre isso, esses dois momentos. O momento da aprendizagem formal, o momento da aprendizagem situada. Aliás, em algumas organizações acaba havendo até um conflito dessas duas coisas. A gestão do conhecimento está caminhando para um lado, a aprendizagem formal está caminhando para o outro. 5, ambiente de aprendizagem, como eu falava até aqui.
Nós fazemos pesquisas de clima organizacional, por vezes fazemos. As variáveis relacionadas com mensurar um pouco se o ambiente é um ambiente de aprendizagem ou não. Isso é feito ou não. E, em sexto lugar, mas talvez mais importante, a formação de lideranças educadoras. Como que as próprias lideranças se tornam não só lideranças de processo, lideranças de equipe, mas lideranças no processo de formação, capacitação e orientação da forma pela qual as pessoas aprendem, o que talvez seja um dos nossos principais desafios. Agora, para finalizar, essa tarefa realmente não é fácil, né? Particularmente no que tange às organizações públicas. Como eu dizia para vocês, nós, esse ano, fizemos uma pesquisa específica no campo das organizações públicas, ranqueamos as 11 melhores em gestão de pessoas, tanto do ponto de vista das próprias pessoas, como do ponto de vista das práticas de gestão. Né? Tem 70 variáveis nessa pesquisa, etc., mas quais são as variáveis que os próprios servidores, as pessoas que responderam à pesquisa, consideraram mais críticas? E o resultado mostra um pouco disso que está aí na tela para vocês. Né? Dos 5 aspectos mais críticos, 2 são particularmente importantes e relacionados com gestão do conhecimento. Aquele ali que trata, fala, olha, essa instituição me estimula a conhecer o trabalho realizado pelos meus colegas, esse é particularmente relacionado com a preocupação que nos trouxe aqui, que é de como está acontecendo a transferência de conhecimento nas organizações hoje. Né? Está entrando um público mais novo, esse público mais novo, ele não traz exatamente o conhecimento que é demandado nas nossas organizações. Aliás, a administração pública tem um conhecimento muito particular. Eu não trago um engenheiro do mercado e ele trabalha numa companhia de saneamento no dia seguinte. Esse conhecimento é muito específico, não é? Mas, ao mesmo tempo, as pessoas nessas organizações, que são organizações ainda selecionadas, porque resolveram entrar na pesquisa, não é? Porque se classificaram para ser participar do ranking, eles nos dizem que é muito frágil o ambiente no sentido de estimular a aprendizagem com o outro. Então, eu acho que o desafio é um desafio bastante grande, né? Mas nós temos hoje, dentro da própria administração pública, exemplos bastante significativos que precisam cada vez mais em eventos como esse serem discutidos, integrados, ou seja, é preciso que nós façamos, não é, a nossa própria gestão do conhecimento, a nossa própria aprendizagem, para poder, né, estimular a aprendizagem organizacional dentro das nossas próprias instituições. Um grande desafio e temos, eu tenho certeza, gente bastante capacitada para enfrentar. Muito obrigado. Desculpe tomar o tempo maior de vocês. Alô? Bem, vocês estão me ouvindo? Sim. Então, tá bom. Nós temos agora, né, pelo protocolo que nos foi passado, um tempinho para uma conversa com vocês, através de perguntas que vocês podem nos passar. Eu acho que aqui no nosso caso, como bate-papo, é só levantar a mão, né? A gente vai passar o microfone e acho que temos mais uns 15 minutos para essa atividade. Alguém se habilita aí a fazer alguma pergunta inicial? Enquanto vocês se aquecem aí, eu tomarei a liberdade de fazer uma pergunta que me ocorreu durante a apresentação do professor Fischer.
Nesse último slide, você falou alguma coisa entre a relação, quem estimula a conversa entre colegas está melhor avaliado do que as empresas que não estimulam, né? Então, eu perguntaria se, nessa relação das melhores empresas para se trabalhar, ao longo do tempo, você tem percebido uma... na medida em que a gente vai se tornando empresa mais sofisticada, a preocupação de reter talento é maior na empresa que está entre as melhores colocadas? Ou seja, existe uma política muito centrada em reter talentos, ou isso se distribui por igual, independente da colocação das empresas nesse ranking? Essa questão de retenção de talentos é sempre uma questão das empresas privadas, uma questão bastante delicada e, por vezes, difícil de ser implementada. Nas organizações mais competitivas, e aí eu estou falando daquelas que trabalham com alta tecnologia, que trabalham em mercados... que são mercados onde o conhecimento intangível, principalmente, né, os ativos intangíveis e o conhecimento, ele é mais demandado, nessas a questão da retenção de talento está sempre muito presente. E acho, vejo assim que se transforma até em cultura, né, no sentido de que você não precisa nem gerir, isso acaba sendo meio natural. A própria valorização de algumas pessoas que estão em posições que demandam conhecimentos mais sofisticados, ela acaba sendo algo natural. Agora, eu não percebo que houve uma evolução linear. Isso vai acontecendo em determinados negócios que são negócios específicos. Quer dizer, cada vez mais a gestão de RH, e aí estou falando no campo das privadas ainda, ela vai criando modelos específicos e menos genéricos, menos homogêneos, né? Você observa hoje o que pratica uma grande consultoria em termos de gestão de pessoas, isso não tem nada a ver com aquilo que se pratica, mesmo estando as duas no guia das melhores para se trabalhar, não tem nada a ver com o que se pratica numa mineradora do interior de São Paulo, ou no interior do Brasil, ou de uma empresa que produz minério lá no sul do Pará. As mesmas empresas, elas conseguem ter bons ambientes de trabalho, são ranqueadas no guia, mas o modelo de gestão delas é diferente, né? Na empresa de consultoria, você certamente verá uma preocupação com retenção de talentos. Então, um modelo de gestão muito competitivo, uma rotatividade alta, né? Ela não é inclusiva mesmo, né? Agora, quando você trabalha com essa mineradora ao que me referia, você verá um modelo muito mais motivacional, ligado nem tanto para a retenção de talentos, mas ligado à retenção em geral, né? Eu não sei o quanto vocês têm noção do que é a rotatividade, né, nas empresas privadas no Brasil hoje, outra atividade média, né? Mas ela gira em torno de 45% hoje. Ou seja, uma empresa média brasileira, quase que ela roda metade do seu quadro todo ano. É claro que isso é só uma analogia, né? Então, nós temos uma gestão de pessoas, algumas empresas chegam a rodar 70% do quadro no mesmo ano, né? Agora, o que isso significa do ponto de vista da gestão do conhecimento? Que essas empresas com alta rotatividade, elas conseguem comoditizar o conhecimento que precisam. Então, ao comoditizar esse conhecimento, elas conseguem conviver com esse fluxo e embutir esse fluxo no seu processo de gestão de pessoas. Organizações que são dependentes de um conhecimento não comoditizável, essas certamente vão
promover a retenção de talentos nesses nichos que demandam esse tipo de conhecimento. Muito obrigado, professor Fischer. E alguém já tem alguma pergunta para fazer? Vocês entendam aqui que, se vocês não fizerem pergunta, nós jamais seremos convidados novamente para fazer a apresentação. Não quero, com isso, comovê-los ou sensibilizá-los. Né? Boa tarde, meu nome é Carla, né? Eu sou da Unesp e eu gostaria de perguntar sobre essa preparação para sucessores, né? Ontem foi falado sobre mentoria e nós temos vários funcionários que têm 20, 25 anos de serviço e brevemente irão se aposentar. E essa nova turma que está ingressando agora no serviço público, né? Então, esse pessoal mais antigo, eles têm uma bagagem de conhecimento enorme e, no momento que eles se aposentam, eles levam consigo todo aquele conhecimento que eles têm. Então, como transferir, né? Ou, né? Porque você leva 20 anos para adquirir tudo aquilo, né? Mas como fazer, transferir parte desse conhecimento para as novas gerações que estão chegando? Né? Um servidor recém-contratado, como que ele pode sugar realmente toda essa informação das pessoas que estão ali há 20, 25 anos? Né? Como faria essa, tentaria fazer essa transmissão de conhecimento? Então, esse é um desafio que hoje está presente em vários setores, né? Nós estamos enfrentando isso no setor elétrico, trabalhando com a Eletrobras e algumas outras empresas já há mais de 4 anos. Eu acho que é uma boa referência para vocês buscarem, inclusive, práticas. Estou dizendo que tudo está dando certo, não está, né? Tem um trabalho interessante lá, e também empresas privadas, a Eletro, nós desenvolvemos um trabalho nesse campo também, né? Que é, de novo, aquela área que você desenvolve conhecimento só dali mesmo, né? Você não tem esse conhecimento pronto, né? Nas escolas, né? E aí a questão básica ela está sendo o trabalho conjunto, não tem jeito, né? As pessoas aprendem com o diálogo e convivendo no trabalho conjunto, né? É claro que dá para você formar alguns desses empregados mais antigos como facilitadores, levar para sala de aula, alguns deles que têm uma capacidade maior de transmissão do conhecimento, e daí você faz uma articulação entre aprendizagem formal e aprendizagem no trabalho. Mas, por exemplo, a experiência da Eletro foi a experiência de pegar o eletricista que está saindo, prepará-lo como quem faz o papel de educador e colocar esse jovem trabalhando junto. Depois disso, você volta para a sala de aula de novo, sistematizando esse conhecimento. Porque, no setor elétrico, você tem muita coisa normatizada. Quer dizer, como é que você sobe numa torre de transmissão, né? Aquilo é normatizado pela ANEEL. Você precisa subir daquele jeito. Não dá para subir de uma forma diferente, e aquilo precisa ser devidamente transmitido em instrução programada mesmo, em sala de aula, e com verificação e fiscalização. E esse instrutor, esse capacitador, ele acompanha o trabalho e depois funciona meio como um fiscalizador desse trabalho. Então, o trabalho conjunto é muito importante. É ele que resolve, ou, se não resolve, é a única coisa que tem a condição de dar algum tipo de solução lá na ponta. E é possível, hoje a gente tem bastante mecanismo, né, de fazer esse processo acontecer. Né? Outro, na área de saneamento, também algumas experiências aconteceram, né? A área de saneamento e com um nível mais alto, que é o nível de engenharia. A área de saneamento ela tem uma infraestrutura muito antiga, então a infraestrutura dela
opera tudo, toda com válvulas mecânicas. E hoje, na engenharia, se ensina muito o trabalho com válvula digital. Então, o engenheiro novo que chega, ele tem uma dificuldade muito grande de se integrar ao trabalho. Né? E lá, o que foi feito até agora é mecanismo de transmissão de conhecimento por meio do trabalho conjunto e do diálogo. Agora, se essa pessoa que está saindo não tiver algum tipo de reconhecimento por isso, dificilmente você consegue fazer isso acontecer. Eu volto lá para o meu último slide. Né? A gente tem, não deu tempo de eu tratar aqui, mas você tem duas vertentes hoje nessa área, né, que trata da questão da transmissão do conhecimento e do ambiente de aprendizagem. Uma vertente que vem do Davenport, lá dos Estados Unidos, que ele, como bom americano, ele transforma quase tudo em mercado. Então, assim, ó, organiza o mercado de conhecimento na empresa que tudo dá certo. O que quer dizer basicamente o seguinte, né, que transmissão do conhecimento tem que ser, de alguma maneira, remunerada. Eu não penso exatamente assim. Mas também não penso como a segunda vertente, que é do Etienne Wenger, que acredita que essas coisas são naturais. Então, de certa maneira, criando a comunidade, ela acontece. Eu preciso de uma intervenção do RH. A pergunta que eu tenho sempre é: o que essa pessoa que vai, que está saindo, ela ganha se ela transferir o conhecimento dela? Porque o que acaba acontecendo em várias organizações é um movimento oposto. Essas pessoas retêm o conhecimento porque elas sabem que, quando elas saírem, elas vão ser chamadas como consultores da própria empresa. E isso é comum acontecer. Né? Então, nós precisamos lidar com recursos humanos. Reconhecimento das mais diversas formas. Não estou dizendo reconhecimento só financeiro, não. Né? Mas que tipo de reconhecimento? Como é que eu destaco essa figura aqui pela capacidade que ele teve de transmitir? Então, aquilo que o aprendiz fez é que vai ser produto de reconhecimento para quem foi o ensinante. Né? É esse processo que eu sugeriria vocês passarem a pensar. Né? Criar o ambiente e proporcionar reconhecimento. São os pontos. Tá bom? Nós temos que acabar aqui, mas eu só me permitiria, sobre essa questão, professor, colocar um adendo, que há uma falácia, né, que tentar que você acha que na última hora você vai promover a passagem de conhecimento. Deixar para o... Olha, daqui uma semana aquele velho vai se aposentar, então cola nele para ver tudo o que ele está sabendo. Isso é uma maneira absolutamente ineficaz de se tentar transmitir conhecimento. O conhecimento, ele vai se transferindo ao longo de uma geração. Você, quanto mais o ambiente for propício, aberto, a que as pessoas vão conversando e trabalhando em equipe ao longo de uma carreira, mais facilmente aquela organização vai se apropriar do conhecimento tácito, porque conhecimento explícito, as publicações, os trabalhos, isso vai ficar na organização, na biblioteca, em algum meio, ainda que seja digital. Mas o conhecimento tácito, como sair de enrascadas, como sair de uma situação difícil, isso você só vai sabendo ao longo de um processo todo, em que o RH, hoje em dia, tem muito a colaborar, porque existem, hoje em dia, tem técnicas gerenciais que facilitam esse tipo de trabalho para que isso não vire um evento fictício, onde a pessoa que está saindo sai ressentido ou com raiva de não ter o seu trabalho reconhecido. Obviamente, ele não vai passar aquilo avante. E, por outro lado, a pessoa que está chegando, se não dominar aquela prática que não está nos livros, também vai levar um tempo maior e será um ônus para o governo, do ponto de vista financeiro, até ela assumir algumas tarefas que poderiam ser assumidas se esse ambiente que o Nonaki e o Takeru chamam de bar, é um ambiente favorável, que é o último slide do professor, é aquele ambiente favorável à transmissão de conhecimento, sem o qual não adianta colocar o computador mais moderno, a rede Wi-Fi, tudo o que você quiser. Se você esquecer daquela, como é que chama, do ser humano, não vai dar nada certo. É verdade. E tem muita gente hoje que defende que o tal do conhecimento tácito, ele só se transmite por meios relacionados com afeto. Né?
a relação com o outro, ela está muito vinculada a isso, né? Eu acho que aqueles que lidam com cozinha, com a culinária, etc., pensarem aonde que eles aprenderam, né? Aquela moça que está fazendo a primeira, né, refeição ali na festa que ela vai organizar, ela começa a fazer, etc., e pega o livro de receita e começa a fazer, e geralmente não dá muito certo, né? A ideia é ficar ao lado daquela pessoa que sabe que, ao colocar uma pitada disso, uma pitada daquilo e do outro, vai dar certo aquele prato. Mas não vai ser num momento, nem vai ser com qualquer um que você aprende isso, não é com o professor. É com aquela sua, a sua mãe, a sua avó, aquela pessoa com quem você tem uma relação particular, né? A gente só aprende em quem a gente confia, mas não é aquela confiança meramente transacional, é a confiança afetiva. Professor? No caso do tácito. O explícito, qualquer coisa. Sobre essa questão, eu, por exemplo, nas minhas tentativas de me apropriar do conhecimento tácito de uma receita, eu sempre paro no sal a gosto ou açúcar à vontade. Eu já não sei o que é isso. Então, para ele, eu já fracasso. Bem, nós agradecemos, professor Fischer e eu, a amabilidade, a atenção de vocês que lotaram esta sala. Espero que, de alguma maneira, a gente tenha conseguido conversar um pouco, passar um pouco do nosso conhecimento clássico, conversar com vocês. A gente está à disposição no dia a dia, nas nossas relações pessoais e nas nossas relações funcionais. E muito obrigado novamente. Peço aqui ao professor Fischer uma salva de palmas para finalizar.